Olá, olá, Casa do Sabão, marcando presença na sua vida, marcando presença no seu dia a dia. Tá vendo esse líquido aqui bem transparente, aparecendo água? Tá vendo isso aqui? É simplesmente a água para lençóis. Nesse vídeo, eu quero mostrar para você como fazer a sua água para lençóis e ela não ficar aquela água para lençóis turvada, branca, né? Ficar assim bem transparente, usando simplesmente três produtos facinho de ser encontrado, ficar bem econômico. Quero mostrar para você também aonde eu gosto muito de usar essa água para lençóis. Além de usar, né, nas suas roupas de cama, né, que fica ali no seu uso, no seu dia a dia, fica aquele cheirinho gostoso, né? Olha na onde que eu gosto de usar bastante também esta água para lençóis. Olha, na onde eu gosto de usar bastante também essa nossa água para lençóis, nesses colchonete que a gente deixa guardado, né? A gente usa de vez em quando a gente vai sair para viajar, ou quando vai acampar, quando fica alguém, vem alguém na nossa casa, que alguém extra, que não caiba lá nas camas de reserva que a gente tem, no quarto de hóspede, a gente coloca esses colchãozinhos em uso. Mas a gente usa lá muito difícil, então é muito importante o que que eu faço neles, ó. Dá uma leve borrifadinha. E eu deixo ele pegar aqui, né, um ar, ou coloca no sol ali, simplesmente por 20 minutinhos. Aí eu dobro e coloco dentro das capinhas e coloco dentro do saco plástico e guardo. Aonde mais que eu gosto muito de usar? No colchão da barraca. Olha esse aqui é o nosso colchão da barraca. Esse aqui usa lá uma vez ou outra. Tem os dois colchões da barraca. Ele é emplastificado assim de um lado, né? E do outro lado é o colchão. Ó, tem dois aqui. Isso aqui a gente usa só quando vai acampar mesmo, né? A gente quase não usa. Então, para ele não ficar com aquele cheiro de velho, cheiro de mofo, quando você vai tirar ele para colocar na barraca, a gente faz o quê? A gente entra com a água para lençóis. Dá também uma leve borrifada nele todo, assim, ó. Ó. E aguarda aqui 20 minutinhos no sol, a gente dobra ele e coloca no saco plástico e vai desembalar lá uma vez por ano quando for usar. Vamos fazer essa água para lençóis bem econômica e para ela ficar assim clarinha, sem turvar, sem ficar branca? Vou mostrar um segredinho para você. Olha aqui, primeiro eu vou fazer ela daquela forma, né, a água para lençóis, daquela forma que ela fica turva, que ela fica branquecenta, igual o pessoal vai fazer e fica aquela água para lençóis branca, né? Então eu vou usar aqui primeiro, eu vou usar 50 ml do álcool de cereais, se eu achar aqui o lugar dos ml do copinho. Deixa eu ver aqui, ml. Ó, vou usar aqui 50 ml do álcool de cereais. Ó, colocar aqui no Becker. Aí eu vou usar aqui, eu vou usar 30 ml da essência Comfort, viu? 30 ml da essência Comfort. Esse copinho meu aqui, ele é de 15 ml. Então eu coloco aqui duas vezes, certo? Ó, 30 ml da essência Comfort. Ó, até então ele tá com a coloração um pouquinho amarelinho, que é a cor da essência, né? Ó, tá vendo isso aí? Então, beleza. Agora eu vou vir aqui agora com 200 ml de água, tá? 200 ml de água. É aonde acontece de ficar, de turvar. Ó, 200 ml de água. Agora que fica, ó, agora que turva e fica dessa cor. Ó, olha o que acontece. Fica da cor de leite. Por quê? Porque a essência, ela é uma essência óleo, uma essência de óleo, né? Misturada com álcool, e quando mistura com a água, acontece isso aqui. Acaba ficando branco desse jeito, né? Não ficou clarinho igual aqui está a nossa água para lençóis, tá? Agora vamos fazer da maneira correta para ela ficar clarinha. Olha só, vou deixar esse beck aqui para você ver a diferença depois. Então aqui eu vou vir com os mesmos. Deixa eu ver qual copinho que eu coloquei o álcool aqui. Vou vir aqui com os mesmos 50 ml do álcool de cereais, tá? 50 ml do álcool, certo? Ó, 50 ml do álcool. Agora entra o quê? Entra a função do Renex. Vamos tornar essa nossa essência para colocar lá hidrossolúvel antes de colocar lá, certo? Então nós vamos colocar aqui agora. Nós vamos colocar aqui agora nesse nosso beck aqui. Não vamos misturar direto lá no álcool, tá? Vamos colocar aqui
os mesmos 30 ml da essência, ó. 15 mais 15. O que que você faz? Agora você coloca o dobro de Renex para tornar essa quantidade de essência aqui hidrossolúvel. Não foi é 15 mais 15, então se tornou 30. Então agora nós vamos colocar foi 2, né? Dois copinhos desses. Então nós vamos colocar 60 ml, que é quatro copinhos desse. Ó. Já colocou 2 de essência, vamos colocar o dobro, é 4 desse, 2, 3, 4. Então, nós fez o que agora? Nós estamos tornando essa nossa essência oleosa em uma essência hidrossolúvel. Ó, vou mexer aqui agora, certo? E agora nós vamos fazer o que? Nós vamos colocar lá no álcool, certo? Vamos colocar aqui no álcool, ó. Colocamos no álcool, certo? Deixa eu limpar aqui a minha espátula para me mexer lá. Você viu que o aspecto continua o mesmo do outro lá, não deu nenhuma diferença, tá? Só uma cor um pouquinho amareladinha mesmo, que é a cor da essência, né? E agora com o Renex, ficou um pouquinho mais claro do que a outra, certo? Agora vamos vir com a água. Vamos ver se vai turvar igual o outro. 200 ml de água. Deixa eu pegar outro copinho aqui, que aquele eu coloquei essência nele. Deixa eu ver esse aqui. Esse. Deixa eu vir com a água agora, 200 ml de água. Aí. 200 ml de água. Ó. Ele vai dar um pouquinho mais do que o outro lá, por causa do Renex, que é um pouquinho mais. Mas você viu, ele não turvou. Olha aqui que clarinho. Olha a diferença. Eu vou colocar para você aqui na frente da câmera para você poder ver bem pertinho. Olha aqui que clarinho, né? Cristalino. Olha o outro que é feito sem tornar a essência hidrossolúvel. Você viu que fica até uma natinha da essência aqui por cima, a base óleo. Então aqui, olha a diferença. E aqui está com umas bolinhas ainda acontecendo no momento da explosão da essência. Se deixar aguardar aqui uns 15 minutinhos, ele vai ficar mais clarinho ainda, porque aí vai terminar todas as bolinhas. Tá vendo as bolinhas nesse aqui, ó? As bolinhas da essência acontecendo na explosão. Então você viu? Eu fiz a essência ficar hidrossolúvel, coloquei fazendo a nossa água para lençóis e não ficou branco assim. Nunca mais sua água para lençóis vai ficar branca. É só você colocar a mesma quantidade da essência, você coloca o dobro do Renex 95, tá? E você vai ver que você vai ter uma água para lençóis bem linda, igual essa que tá essa nossa aqui, ó. Ó. Você vê que essa do frasco aqui tá mais clarinha ainda, mais branca ainda. Essa aqui eu usei a essência capim-limão. Capim-limão que ela é bem clarinha, certo? Essa aqui eu usei a essência Comfort. Ela é um pouquinho amarela. Olha a cor dela aqui, ela é um pouquinho amarela. Então ficou um pouquinho o tom da essência. Mas ficou bem clarinho, tá vendo aqui? Olha a diferença. Se essa dica te ajudou, deixa aí o seu joinha, se inscreva no nosso canal, compartilha este vídeo para que possa alcançar mais pessoas. Quer adquirir o Renex 95? Se você está assistindo o vídeo no Instagram, lá em cima do perfil está o link da nossa loja. Nossa loja online envia nossos produtos para todo o Brasil. Se você está assistindo no YouTube, o link da nossa loja está aqui embaixo na descrição. Vai aí em saber mais, você vai clicar em saber mais aí embaixo do vídeo e você vai ver aí o link da nossa loja online enviamos para todo o Brasil. Fique com Deus e até o próximo vídeo.